Acordado, ele vem começando, chuzeiros! Acabei de acordar faz 10 minutos e não tenho muito o que falar pra vocês. Meus olhos ainda mal estão abrindo! Oh, o Bruno tá que nem o Jimmy Butler depois dos 47 minutos de jogo. Só o pó. Olha aí, ó. Bom dia, gente. Bem-vindo, Chuzeiro. Bom dia! Nossa. Que alegria estar aqui com vocês! Sinto que estou mais acordada, rendo mais de manhã. Peço perdão pelo... Eu também, gente. Ô, Gui, não ri muito não, tá? Para as pessoas não ficarem achando que... É. Ah, é, poxa. Então não ri muito não. Faz uma cara de triste. Tranquiliza aí. Gente, não tem muito o que falar, a gente já tem que começar. Vou falar para você seguir nossas redes sociais, que estão aí, nossos arrobas. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Faz aí todos os negócios que você tem que fazer na internet, você sabe, em relação aos canais e influencers. E, Gabriela, só vamos, por favor. Miami, continua como? Que nem o Bruno aí, vivo. Porém, não sabemos até quando. Meu Deus do céu, sobreviveu a um jogo 5, 111 a 108. Jimmy Butler, triple-double, 35 pontos, 12 rebotes, 11 assistências. Como eu falei, 47 minutos em quadra. O cara não podia sair em nenhum momento. O que ele fez não está escrito. Robson com 26 pontos. Tyler Hero também com 12 pontos. Miami só com 7 jogadores em quadra. Eu não, assim, não entendi a tática do Spoelstra, mas deu certo, porque ficou na frente do jogo a maior parte do tempo. Só no finalzinho, um Lakers com um LeBron James magnânimo. O cara simplesmente meteu 6 bolas de 3, não deixava o Miami abrir de forma nenhuma, fez o que ele tinha que fazer, deixou o Lakers a uma cesta da vitória. E muita gente, a internet é lazarenta e a internet fez memes e zoou, a gente incluso, não vou tirar o time de campo nessa, mas ele fez o trabalho correto, como a gente fez a live. Eu estava viva na live, uma hora da manhã estava lá na live, as pessoas... A live do Instagram, pessoal. Criticaram, falaram, não era para ter passado aquela última bola pro Danny Green. Eu discordo, porque marcaram muito, o Miami fez o dever de casa, marcou o melhor jogador, a jogada era pro LeBron James, o time inteiro tava em cima do cara, o cara não tinha o que fazer, e vocês iam reclamar de qualquer jeito, se ele tentasse fazer a cesta e errasse, a gente ia estar reclamando. E se passou a bola pro Danny Green, que tava lá com ninguém marcando, né? Ele podia fazer que nem eu fiz no 3x3, que vocês tanto usam. Ele podia ter passado a bola por baixo, por cima, mas ele não meteu essa bola. Eles tiveram a chance de ganhar o jogo, não ganharam, paciência do jogo. O LeBron James foi ainda lá na entrevista final e defendeu o cara. Então, LeBron James, você é foda. Você é foda e você é líder. É isso mesmo. Ele não conseguiu meter a bola porque eu tava secando tanto ele. Carol, sangue no chuá que tava secando o Lakers, era a Carolina. Não, então, gente, tudo... vocês estão assim, achando que a outra pessoa sou eu. Sou eu secando o Lakers. Loucamente eu estava secando ele. A própria Lakers se secou, né? Porque eles trocaram o uniforme. Ah, nossa. Pelo amor de Deus, se altos e caros, né? É que eles queriam ser campeões com aquele uniforme, né? É. Tem um porquê. Legal. É, não vai dar. Tem um porquê. Continua. Ah, e aí veio. E aí o que acontece? Os deuses do basquete vêm e falam: não, você é trouxa, não vai ser. Vou falar uma coisa pra vocês. Depois que o LeBron passou por Danny Green, teve muita gente que falou assim: nunca critiquei o J.R. Smith. Oh, meu Deus. Tadinho. Oh, ai, tô com dó do Danny Green, hein? Tô com uma dózinha, tadinho. Não, mas, mano, na moral, puta jogada bem feita. Se tivesse acertado, ia ser o dono, ia ser o dono de LA e tudo mais. Porra, era isso mesmo. Basquete é o que a gente sempre fala. Basquete é isso aí. O cara tinha que chutar, chutou, não acertou. É isso aí, velho. E uma das melhores... Mano. Filósofo, parabéns. Uma das maiores ironias ia ser o Lakers ganhar esse título com uma cesta do Danny Green, né? Tipo, ia ser a melhor forma de terminar um campeonato. Fica aí de lição, né, pro Denver Nuggets, que tem que entender que quando a bola é decisiva, você tem que marcar com 2 os principais jogadores da equipe 2? Adversária, né? Com 4? 4, Guilherme. A foto na hora foram 4. 2, aí depois tem mais 2 próximos ali, né? Se vacilasse, o banco ia pra cima.
que o adversário ganhe com uma bola do Danny Green, não com uma bola do LeBron James ou do Anthony Davis. Miami fez essa aposta, deu resultado, mas poderia não ter dado também, porque eu concordo com a Gabriela. O Lakers talvez não tenha dado um arremesso tão livre no jogo inteiro. Exato. Né? Não tem como criticar o LeBron nessa bola. Ele fez o certo, ele passou para um arremessador do time dele, na linha dos três pontos, completamente livre, para ganhar o campeonato. E vamos pois lembrar e de uma ele coisa. Falou, ele falou, ah, eu gostaria que ele tivesse metido. Não meteu, assim como eu poderia ter dado um passe melhor. Realmente, o Danny Green dele dá um kick na bola para ajeitar ainda, porque o passe veio mastigado, porque o cara tinha quatro em cima dele. E lembrando que assim, o Guilherme falou, o Miami ainda apostou isso aí, né? Foi uma aposta do Miami. E você pode apostar também! Basta você entrar no Sportsbet, que é o link está aqui na nossa descrição. Olha, mano... A gente tá avisando. Olha, se o Chuazeiro me ouvisse, Bruno. A gente tá avisando há um tempo. A Carolina começou com isso aí. Foi a Carolina que comprou isso. Se você apostar no Miami, deve estar pagando alto do Miami. Vai lá. Mas você fala assim, não, Lakers acaba no jogo. Então vai lá e aposta no Lakers, você confia no Lakers. Mas se você confia no Miami, vai lá e aposta no Miami. Provavelmente o Miami tá pagando melhor, porque está 3-2 para o Lakers. Então vai no nosso link que você ajuda a gente. E eu vou falar que eu acabei esquecendo, né, de apostar nesse jogo, porque no dia de jogo que eu vou fazer, eu fico, né, estudando até o finalzinho e acabei esquecendo. Mas na quinta-feira, teve um joguinho de NFL entre o Buccaneers e o Chicago Bears. E o Chicago Bears estava pagando R$2,67 para cada realzinho apostado. Todo mundo achando que... E eu fui lá e apostei no Chicago Bears, cara. Ah, gente. Não, e pior disso, né? Eu dormi no meio tempo, porque eu não aguentei. Nunca. E aí eu fui só ver que eu ganhei no dia seguinte. Mas assim, é uma situação tão boa você acordar de manhã. Maravilhoso. E ter a apostinha ganha ali, gente. É maravilhoso. Você nunca aposta Nick Foles contra Tom Brady. Nick Foles já tem um Super Bowl em cima de Tom Brady. É a mesma coisa que você apostar Eli Manning contra Tom Brady. Mas, gente, eu queria falar rapidinho aqui do Anthony Davis. Eu tive uma pequena parada cardiovascular ali, quando ele deu aquela sentida... Nossa senhora, gente. Aquela sentida no aí pé. Aí eu falei, olha. Olha, eu ia ficar muito triste, gente. Sério, é muita tristeza se alguma coisa acontece. Lesão é uma merda, né? Tipo, não dá pra ter lesão, por favor. Não, e convenhamos, eu não sei, aí eu queria a opinião do profissional. A gente mesmo. Pode perguntar. O profissional do ramo, no caso vocês, não, Guilherme. O cara tá lesionado, tava mancando em quadra. Não sei qual é a gravidade da lesão dele, não tenho ideia o que pode ser. Você deixa ele em quadra só pra arriscar aqueles 2 minutinhos pra você ser campeão? Ou você fala assim, mano, melhor eu tirar pra não dar uma bosta real aqui e eu não ter ele no jogo 6 e no jogo 7, em potencial jogo 7? O que, que você faria? Eu tava indignado. Eu falei assim, mano, eu tiraria ele, porque isso pode dar uma bosta tão grande. Agora eu quero ver a opinião de vocês. Estou ciente e desejo continuar. Check. Termo de uso, né? Pois assim, é. Ô, Bru, é o seguinte, o técnico deixa o cara em quadra por alguns motivos. Não acredito que o Frank Vogel tenha feito isso, mas a grande maioria dos técnicos faz isso pelo principal motivo, que é tirar o dele da reta. Então, o meu jogador, deixei ele em quadra, porque é o jogador principal, independente, mas ele estava machucado, por isso nós não ganhamos. Os jogadores principais estavam em quadra. Enfim, isso é uma. Segunda é o seguinte, você com o Anthony Davis em quadra, por mais que ele esteja machucado, e ele ainda assim jogou bem machucado, tá? Sim. Fez uma cesta importante pra caramba. E ele atrai a atenção da defesa. Da defesa. Tipo, por mais que você marque com 2 o LeBron James, não vai ser nunca o homem do Anthony Davis que vai ajudar. Isso é fato. E ele pode estar com uma perna, não importa. tem que ele machucado, ainda é melhor que os outros jogadores do Lakers. Sem diminuir os caras, mas é a realidade. É a realidade. Ele machucado, depois que ele machucou, ele ainda fez 16 pontos. Eu até concordo a questão dele estar melhor e tudo mais. Mas vocês não acham que é um risco você deixar o cara ali e você perder ele para os próximos jogos? Eu acho que houve uma conversa ali, né, com o jogador e o técnico, e para ver a gravidade. Porque assim, eu já vi quando torce feio mesmo. Eu entendo que tem toda uma questão de ainda você tá aquecido e ainda consegue andar, não sei o quê. Mas eu acho que
ele, quando ele era o primeiro tempo ainda, né, quando ele machucou. Então, tipo, teve a pausa, não sei o quê. E se é uma lesão séria, o cara não volta, gente. O cara não volta mesmo. E depende do tipo da lesão. Se é uma lesão muscular, aí sim é de se preocupar. Porque você pode não só se arriscar para os próximos jogos, mas aí você acaba colocando, inclusive, a carreira do cara em risco. Uhum. É, aquela lesão dele ali é uma lesão no calcanhar, dificilmente seria uma lesão muscular. Provavelmente é uma tendinite que você dá uma pancada, ela dá uma piorada, algum tipo de inflamação. É uma lesão que você pode ir em cima da dor. Né? A lesão muscular você não pode ir em cima da dor, que você pode arrebentar mesmo. Então eu acho que foi isso que foi colocado ali na balança, né? Pra pesar se vale a pena manter o cara ou não. E aí, acho que pensando nisso, foi até legal que pegaram bem a cara do LeBron a hora que o Anthony Davis se machuca, né? Ele faz uma cara de... Puta merda. É uma merda, né? Você não... É como... Pro Lakers, é praticamente como perder o campeonato, né? É você jogar tudo 100% da responsabilidade nas costas do LeBron e já era. Então, torço para que Anthony Davis volte. Estou torcendo para o retorno do Dragic. Alguém pode me dar informações sobre o Dragic? Eu não vi ontem. Ah, eu vi uma declaração do Jimmy Butler, que ele falou que quando o Dragic machucou, ele falou que ele rezou só pra ter forças pra chegar num jogo 7. E aí deixar a lesão sarar ou não, e aí ver o que tá acontecendo. E o menino Jimmy tá por enquanto, tá caminhando pra isso, entendeu? É terça-feira? É terça-feira, o jogo 7. Se tiver. Mas a lesão dele é uma lesão muito dolorida e assim, é difícil, não dá pra jogar mesmo. Você vê aquela imagem dele fazendo teste antes do jogo 4 e não conseguindo e os olhos lacrimejando, aquilo ali acho que doeu em todo mundo, né? Porque o cara joga uma carreira inteira pra um momento como aquele. E aí, eu ia ficar putaça. E aí, aproveitando, no nosso grupo do Telegram, que tem o link aqui embaixo pra vocês entrarem, eu sempre coloco, sempre que eu tô na transmissão, eu coloco antes de ir pra transmissão as chaves do jogo, que é as chaves que eu vou falar na transmissão. E ontem eu coloquei lá as chaves do Miami, que era o quê? Tirar o volume do Anthony Davis e do LeBron. Foi difícil, principalmente do LeBron James, 40. Né? Porque ele meteu 6 bolas de 3. Mas é o jogo que você quer dar pro LeBron James. Beleza, se você vai pontuar, que você pontue de longe na cesta. É, o outro ponto foi garantir os rebotes. Então o jogo foi equilibrado nos rebotes. Aliás, o Miami dominou os rebotes pela maior parte do tempo, até a metade do terceiro quarto. Depois o Lakers foi mais agressivo, tanto que voltou no jogo. E envolveu o Jimmy Butler em situações que ele bloqueia. Né? Pra quê? Pra causar a ajuda do Anthony Davis. Então eles fizeram razoavelmente bem essas coisas. E aí tem lá também meus comentários, que eu faço de vez em quando, com essa voz maravilhosa que acompanha vocês aqui. Então se inscreva no nosso Telegram. Áudios e áudios. Eu gosto. Eu preciso dar os meus 10 centavos sobre o LeBron James. Como joga muito. Meu senhor. Nossa, gente. Eu preciso fazer um adendo aqui, que as pessoas ficaram revoltadas, que eu falei nem Kobe, né? Que ele não era melhor. E assim, a minha opinião pessoal é que Kobe é melhor que LeBron James. Isso não quer dizer que o LeBron James é uma bosta. E não, ele vem logo em seguida, tá? Ele tá ali comigo no grupinho dos melhores jogadores do universo. Beleza? Ok. Ai, Gabriela, reabrimos os portões. Mas eu reabro mesmo. Mas eu não sei, eu tenho minhas dúvidas. Twitter. Eu colocaria o Kobe antes ou depois do LeBron. Gente, primeiro que não dá pra comparar, porque um tá jogando e um não joga mais. Então a gente tá comparando duas caixinhas que não existem. Quando essa caixinha parar de jogar, a gente conversa e beleza. Dúvida. Então vamos comparar. Muito obrigado, depois. Gabriela. Você tirou as palavras da minha boca. Ai, um beijo, como... eu te amo. Por isso eu sei. Uma pena que vocês estão distantes, aí vocês não podem se abraçar. Mas falando aqui sobre o LeBron. Jogo 6 era aquele jogo que eu faria o seguinte comentário. Ou o Lakers ganha, ou o Miami vai ser campeão. Mas, quando você tem LeBron James no seu time... Meu Deus. Você pode ser campeão no jogo 6, no jogo 7, se tiver jogo 8, jogo 9, jogo 10. Não importa, porque... Iríamos, cara, né? Eu fico... impressionado. Nossa, ele é muito foda. Com a mentalidade que ele tem de jogo, tipo, nada, mas nada abala ele mais. Eu acho que ele tá tão focado, ele já amadureceu, tipo, não é mais moleque, ele já sabe o objetivo, o que que ele precisa pra tá, que ele não se abala. Então, tipo, o Miami tava deitando uma hora, ele falou, beleza, tá tudo bem, meter aqui minhas bolinhas de três, começou a meter bola de três, acertou, acabou. No final, pegou a bola, viu que o Anthony Davis tava machucado, falou assim, eu vou carregar o time vai ganhar hoje.
Então, assim, é bizarro a mentalidade dele, que ele não se abala um segundo do jogo. Não, com o do LeBron você não ganha no psicológico nunca, né? Tipo, não. Zero. Não, ali zero. Não tem jeito. Não. Olha o que o Miami tem que fazer pra ganhar, entendeu? Não, a única estratégia do Miami pra tentar abalar o LeBron é dar um socão. Pega um jogador do banco que não faz nada. Aliás, teve treta. Aliás, teve treta e a gente nem falou. Tem 20 minutos de rodada e a gente falou agora da treta que rolou. Jimmy Butler, mano, coitado. O cara tava fazendo tudo lá dentro, até tretar. Foi uma semi-treta, vai. Foi uma semi-treta. Ah, não, mas... Carol, que isso. Mário, que aquilo era pancadaria. Que isso. É, então, foi treta. O Dwight Howard é um cuzão. Essa é real. Não, mas assim, não. Mas é a função não, não dele. Não porque ele joga no Lakers, não porque é o Jimmy Butler. É porque ele é assim. Ele entra pra tocar, ele entra pra bater. Não tô falando que ele não é bom de bola também, não, gente. Só que aí ele provocou o Jimmy Butler não vai arredar. E você vê ali, ó, o Dwight Howard que tá com o braço na altura da cabeça do Jimmy Butler, ele fazendo força com o cotovelo ali, né? Ele não tá dando, mas ele tá assim, ó, tá empurrando. Gente, vamos aqui. Se eu tô na NBA, eu, Bruno, com meu 1,80m, vem o Dwight Howard com 2 metros, caralho, 4. 50 câmeras, o cara pode tomar a multa porra toda, eu vou pra cima dele também. Sou macho demais, moleque. Rapaz, mãe, dá um socão na minha cara, eu quero tomar um socão. Dá um socão. Dá um socão na minha cara, Dwight Howard. Dá um socão, se der um socão, você tá ferrado. O Brasil é ruê demais, né? Deixa eu queria só fazer uma nota de repúdio pro Kuzma. Não é possível, Kuzma. Olha, é difícil. Ele é jovem, vai... Gabriela. Ele é jovem. Ah, Guilherme. Tenho preguiça dele. Tá eu bom. Gosto dos Cada memes. Cada um Kuzma. Amadurece no seu tempo, Gabriela. Ai, desculpa, por favor. Gente. Tyler Peço Hero amadurece. Tyler Hero, ele é avançado pra idade dele. Ele era pra estar na primeira série, mas já tá na sexta. Já tá na sexta, meu Deus. O Kuzma é atrasado. Era pra estar na oitava, tá na terceira ainda. Vão dar um título pro Kuzma, mano. Tá rolando um abaixo-assinado, né? Que se o Lakers ganhar, pra não dar um título pro Kuzma. Coitado, não, ele joga bem. É gente, pressão, isso é a coisa né, mais bonita. Escrota. Ai, mais gente. Escrota que pode ah, fazer. Ah, internet, isso. Gente. Rua, internet rua. Tá aí pra gente dar risada, né? Não, o cara. Achando que é outra coisa, tá errando. A internet é uma coisa muito legal, porque assim, o Danny Green era. Todo mundo adorava o Danny Green antes das finais. É. Aí agora, porque ele errou essa bola, ele vai ficar registrado pelo resto do tempo, pelo resto da vida dele. Mas sabe gente. Uma coisa que eu tava torcendo mesmo? É que vocês vissem o grupo do Chua durante o jogo. Porque existe uma discussão de memes que vai rolar. E o Guilherme não consegue acompanhar e tinham 100 mensagens. Ah, porque tá fácil. 15 não. mil estatísticas pra calma, ver, prestar calma. Atenção no Rômulo, prestar Mas atenção no Mas não era no isso que eu tô falando. Eu tô falando que foi engraçado, que você tava desesperado tentando entender o que tava acontecendo. E aí tava o Bruno e a Carol discutindo um meme que vai ser sensacional e que vai sair... Não adianta você falar que o meme vai ser sensacional, porque já... Não, não faz isso. Primeiro é que você vai zicar, e segundo é que pro meme sair tem que acontecer um negócio. Tudo bem, vamos deixar aí, vamos deixar no ar, Bruno. Eu quero só que agradecer a vocês dois, porque existe um pensamento intenso com o conteúdo do Chua, não é aleatório, isso que eu quero que vocês entendam. Sim, okay. É verdade. Obrigada, Gabriela. De nada. Obrigado, Gabriela. Não fizemos mais que nossa obrigação. Não fizemos mais que nossa obrigação. Envolvemos 9 pessoas no processo. Aleatórias, que eu percebi ali. Graças a Deus não era eu, uma delas. Mas eu quero dizer que se você não sabe ainda como assistir o resto dos jogos que tem e o que está acontecendo, tem um link aqui na descrição desse vídeo, que é do All Sports Club. E aí, o que acontece? Você é feliz... Porque você faz uma assinatura do All Sports Club e aí você consegue assistir os jogos que com a gente. E tudo que passa na ESPN. Então, vai lá, já clica no nosso link, muito obrigada, e seja feliz. É isso que eu quero para sua vida, que você seja feliz. E olha só que maravilhoso. Se você se inscreve hoje nesse link, ou amanhã de manhã, além de você ver a final da NBA, você pode ver a rodada inteira da NFL. Quem gosta aí é da hora. Vai ter, tem todos os programas da ESPN de esportes, tênis, Roland Garros. Tem a final, verdade, meu Deus. Tem a final também.
Entrou então, qual é a gente. Final? Qual é a final? Qual é a final? Me fala. Djokovic e Nadal, final de Roland Garros. Nadal. Nossa, gente, partiu. Ah, já falamos que vai ter live domingo? Não. Eu nem sei. Ah, isso é muito importante. Vai ter live, independente de quem ganhar, vai ter live. Já está programada, então se o Miami ganhar, você não vem me falar assim, ah, você tá fazendo live porque o Miami ganha. Não, você tá fazendo. Não, a gente faz live porque é jogo cedo. Se o jogo é cedo, acaba cedo, não é de madrugada a live, né? Eu acho. Olha, que Bruno, eu tô sofrendo com esses hatezinhos. Porque os dois jogos que o Miami ganhou nessa série, eu estava na transmissão. E assim, pra gente deixar uma transmissão mais legal, mais divertida, passar a emoção, a gente exalta quem ganha, né? E aí você já sabe o que acontece, né? As pessoas me chamam de hater do Lakers, de hater do LeBron, que eu tô torcendo, torce menos FDP, né? E aquelas coisas, aquelas, aqueles carinhos que a gente recebe nas redes sociais. Gente, a gente gosta de exaltar a ideia, fazer uma coisa diferente, exaltar quem tá fazendo as coisas bem, não falar mal de quem jogou, de quem perdeu, tá? Então... Ô, Guilherme. Guilherme, responde uma coisa, Guilherme. Fala aqui no meu ouvido, eu quero ouvir que você fale baixinho. Assim. Você tá no jogo 7? Não, a carinha dele. Não, cara, eu não sei ainda, não saiu a escala. Eu desejo muito estar. Não saiu a escala, de verdade. Eu desejo muito estar nesse jogo 7. Tipo, chegando no jogo 7 na transmissão, que nem o Carreta Furacão. A gente... Mano, se ele tiver no jogo 7, a gente vai abrir live durante o jogo. Pra filmar ele fazendo a transmissão. Vai ser uma live só disso, um react do Manoni. Pior, ontem sabe teve um react maravilhoso. Ontem seria maravilhoso. Por quê? Porque a internet da minha casa caiu bem no intervalo do jogo e eu perdi meio do terceiro quarto até ajeitar tudo. Esse é o ano de 2020, gente. Os perrengues de fazer transmissão de casa. Sabe o que é pior ainda no final das contas? Que o Guilherme é um grande defensor de LeBron James. E aí eu acho muito engraçado isso. Olha, gente, o único ano que a gente teve, assim, de paz, de espírito, foi o ano passado. Todos os anos, a gente só foi xingado, é uma chatice sem fim. Começa as finais. Não, só foi xingado, não. Agora eu vou defender as pessoas que nos elogiam. Não. Bruno, Chozeiro é nós, nós. O canal Chua não recebe hate nunca, né? Só nas finais, é isso que eu acho que a Gabi quer dizer. Mas o que eu tenho pra dizer pra quem joga aí o hate? Por favor, continue, porque ajuda muito no nosso engajamento. Então, assim, o que eu mais quero é que você coloque seu comentário aqui embaixo, falando o que você quiser, expondo a sua revolta, ou demonstrando seu amor. O que você quiser. A gente gosta, a gente quer que você participe desta forma. Alguém do Twitter falou assim, não, vamos fazer uma thread de quem poderia acertar essa bola de três que não fosse o Danny Green. Imagina se não teve o Chazeiro me marcando. Olha, o Chazeiro é demais. Sério, o Chazeiro são demais. Eu só quero fechar aqui minha parte, que é a seguinte, você pode falar o que você quiser. Aqui a gente tá num país livre onde você pode dar sua opinião nos comentários. Eu acho que é isso aí. Mas eu acho que ao invés de você fazer isso, eu acho que deveria preparar a sua reza pro Guilherme não estar no jogo 7. Já deixa aí sua reza. O Guilherme vai estar no jogo 7, sim. É culpa do Gui. É culpa do Gui mesmo. É ele que tá na quadra. É da puta que não mete a porra da bola com ele. E com essa, Chozeiros, nós encerramos a nossa rodada. A gente espera na live que vai ter no domingo. Depois do jogo, a gente já vai terminando o jogo, a gente já tá entrando na live. Ainda mais se for decisivo, aí é que a gente vai entrar mesmo, tá bom? Segue as nossas redes sociais do canal Chua. Amamos vocês, amamos vocês que torcem pro Lakers também, muito. Vocês estão no nosso coração. E o Bruno vai ter essa crise de riso aí, eterna. Ah, olha o comentário do Guilherme, cara, lindo. Vai ser a nossa capa, mete o essa bola, filho da puta. O negócio sou eu que tomo a cor. E é isso aí, gente. Vamos acabar essa rodada aqui, porque eu preciso ir pra horta. Beijo, Gabi. Beijo, Bruno. Beijo. Amo vocês. Beijo. É nóis.